Frederico. Frederico, cadê seu pé? Seu pé tá como? Tá cheiroso, meu amor. Cadê o pé? Cadê o pé? Cadê o pé? Tá cheiroso, meu amor. É cheiroso. Fredinho. Tô bonitinho. Frederico. Não, Frederico, é Fredinho. Agora sim, tô bonitinho. Hein, Fred? Vamos cantar de novo? Vamos, Frederico? Olha pra mamãe, Fred. Amor, isso. Cadê o amor da mamãe? Hã? Cadê? É da mamãe? Você quer vir pro colo da mamãe, meu amor? Tá se tremendo por quê? Quer vir pro colo de mamãe? Quer vir, meu amor? Manda beijo. Manda beijo de novo, manda. Cadê o beijo? Tá olhando pra mamãe? Ele é bonitinho. We are the champions. Isso, sou fofinho, bonitinho. Essa é a nova música que ele tá cantando, pessoal. Ele começou a cantar e terminou, né, meu amor? Canta de novo. Canta de novo, Fred. Ele tá ficando tão obediente, gente. É uma obediência. É isso, pessoal. Deixa aqui nos comentários se vocês gostaram, tá bom? Beijo.